comissões de festas e as juezas e aderiram à iniciativa e neste momento já pela avaliação que eles fazem, vendo a vossa boa disposição e o vosso convívio, eles dizem que valeu a pena. Acho que vocês também são capazes de dizer algo semelhante. Querem agradecer, portanto, vocês terem disponibilizado esta noite para estar cá a celebrar. Neste momento estamos a começar este centenário das aparições do Santuário de Fátima. Vamos estar este ano todo e esse grande acontecimento em Portugal e no mundo. E depois agradecer também a toda aquela gente que se disponibilizou para trabalhar. Portanto, para nós termos esta refeição assim bem preparada e tudo pronto, foi preciso também haver muitas martas disponíveis para trabalhar para nós esta noite. Então toda a gente que colaborou no trabalho e eles também se sentem agradecidos. Há um bocadinho chamaram a atenção, além da paga, a favor. Mas foi tudo grátis, ainda mais agradecidos eles estão. De um modo particular, nesta noite, queríamos agradecer, perguntávamos a contar, foi uma surpresa, a presença de Sua Eminência, o Cardeal, Dom Manuel Monteiro de Castro, no meio de nós, no final deste dia. Foi convidado, portanto estava longe, mas fez-se perto rapidamente. O Padre Matos, também estimamos, ele vem ver muitos anos a festa connosco e poderia estar connosco, mas um dos irmãos faleceu hoje o irmão. Amanhã pelas 4 horas em Travassós à funeral e portanto ele não estava em condições já de estar connosco nesta hora. Portanto, foi o arcipreste, o Padre Constantino, que me pediu para também comunicar já agora. Portanto, mas esta comissão de festas fez questão de convidar também os sacerdotes que colaboraram na festa, portanto, também isso é muito bom. O Padre Luís também foi convidado, Luís Marinho, está no Santuário de Fátima, na Peregrinação Nacional dos Escuteiros, que decorre hoje e amanhã. Portanto, temos aqui muitas situações de quem não pôde estar, porque vários motivos, mas todos que puderam estão aqui. Portanto, e quem colaborou neste dia e a quem está presente, queremos agradecer a todos. E vamos terminar com música, porque a música também nos alegra. Há aqui 3 pessoas que fazem anos hoje. Ontem e hoje. 2 juízas e um elemento também da Comissão de Festas, o Sr. Francisco Fernando Martins. Sr. Fernando Martins, ontem. Foi hoje? É hoje, parabéns. Vamos já cantar, mas também há mais 2 juízas. Uma juíza é Manuela, que está aqui ao lado do Sr. Cardoso. E a outra juíza, claro, que mais conhecida entre nós também. Está sempre a fazer festa connosco. E é a Maria. A Maria. Portanto, festa de Nossa Senhora à Maria. Portanto, também estamos felizes e damos os parabéns às juízas por mais este aniversário. Portanto, ainda muito novas, se for preciso, não podem repetir-se as juízas outra vez. Portanto, vamos cantar os parabéns, temos ali bolo, cantamos aos 3 ao mesmo tempo, parabéns para os aniversariantes, e depois temos ali uma mesa com os docinhos, para sermos aqui também mais docinhos todos nós. Muito obrigado desde já pela vossa presença e uma boa continuação para todos. Calma.
Bravo. Estive na guerra, sim, e
alguma coisa de Portugal. Sempre. E ainda agora tenho. Tenho há tempo a escrevo e toco. Eu tenho um contente totalmente com o que fizeram e pois agora tenho um pouco de dificuldade em falar bem português, porque eu andei no mar. Me mandaram para tantos países do mundo, mas nunca mandaram para nenhum país do mundo de língua portuguesa. E agora também continuo mais ou menos no mesmo coisa, de modo que tenho que fazer um pouco de atenção para falar português. Hoje tivemos já uma. Digamos que hoje falei, tivemos uma. Já uma batizado, não é? E lá falei em português e falei com o Rubem para o fazer, mas falei agora vou ter mais duas ou três temas aqui e vou procurar o que escrevi, não é? Português, que sei realmente. Agora, pois, continuem a cantar por Portugal, porque é uma grande coisa, não é? E depois, quando eu fui para Roma e começamos a entregar os estudos, tudo isso era Portugal. E uma vez que um dos professores que nos explicar, já explicar uma coisa, e atacou um pouco Portugal, eu levantei-me e disse: o senhor não conhece quem é Portugal? Pum, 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 nós, não obstante tudo, somos os melhores. Não obstante tudo, somos os que vivemos o melhor. Podemos mudar, deixar algumas coisas, podemos ter mais gente, mas somos um mundo sempre todos os problemas mais fácil. Bem, vou terminar, porque senão não vou mais ter tempo. Assim que, depois, os meus melhores votos para todos e para que depois vivem de uma mãe. A todas as pessoas que precisarem de táxi para ir embora, não tenham transporte, temos aqui o senhor Arthur da Silva, do Barrado, que está disposto, está em água, por isso podem mover à vontade, que está em água, por isso ele vai fazer o transporte para quem precisar. Só precisa de algum microfone, o primeiro a estrear, em princípio, está para isso. Senhor Silva, prepare-se para daqui a momento fazer o transporte. Ele está disponível e é gratuito. Vai fazer a todas as pessoas esse transporte gratuitamente. Ele já está habituado com a festa do monte, também o dinheiro paga, por isso ele já não está a contar com o dinheiro. Por isso, as pessoas precisarem,
desse transporte, terem que assistir as suas turmas da Seiva de Ramalho, que estás comigo. Eu tenho aí já perto a cadeira. A sua. E a cadeira, foi a sua, pediu, já não sei explicar para ele. É o transporte que ele tem, por isso estamos aqui, estamos aqui, já não se morre. É tudo muito boa continuação, muito boa noite e até ao próximo, inclusive, um grande. E obrigado a todos.